Fala pessoal, beleza? Tudo bom? A gente tá com o Sandero Stepway, tá? Mas não só nele, mas em vários carros. Olha lá ele lá. Tá vendo? Esse carro tá com incomodação. Esse carro tá com 70 mil quilômetros, se eu não me engano. Esse carro ele tá fazendo uma barulheira. Você passa nas ondulações, ele fica brrr, brrr, batendo. Bieleta tá legal, o amortecedor, tudo bonitinho. Mas o problema é isso aqui, ó. As buchas da barra estabilizadora. Entendeu? Bucha da barra estabilizadora. Olha como gastou até aqui, ó. A barra. Tá vendo? Então na maioria das vezes é isso aqui, ó. Só que nem sempre todo mundo consegue enxergar esse problema. Tá? Então dependendo do carro que você tiver, vê se tem barra estabilizadora. Pra poder resolver isso aí. Certo? Sandero não é tão difícil não. Mas também não é que é fácil, tem que ter paciência. Tem um parafusinho aqui, ó. Cadê o suporte? O suporte tá aqui, ó. Aqui tem um suporte, certo? Aí ele tem esse parafusinho 10 guia. E o espaço aqui é muito complicado pra você ter que tirar. Aí pra você não ter que abaixar o quadro pra poder tirar, você tem que ter paciência. Vai uns 20 minutos pra arrancar ela, mas sai. Certo? Soltou, aí solta esse parafuso do quadro aqui. Já era. Aí tá pronto. Beleza? Então, tá aí, ó. O problema é a bucha da barra estabilizadora. Muitos carros faz barulho e a gente não percebe. E é bucha. Tranquilo? Tá aí, ó. Um abraço.